Que merda você tá olhando? Você já viu uma coisa dessas? Acabou a nossa conversa? Sei lá, acabou? Você não tem motivo pra ficar brava comigo. Eu que tô brava com você. Por quê? Por perguntar a sua opinião? Desde quando você se importa com a minha opinião? A gente tava bem. A gente tava muito bem, e aí você me disse pra cair fora, e você simplesmente sumiu. Esse dia inteiro... Se sente culpada? Quer perdão? Então eu te dou. Era pra estar escondida do outro lado da cidade. Se eu for pega como vagalume, tô morta. Não foi culpa que me fez passar por tantos soldados, Ellie. E sim, eu errei com você e não sei como me desculpar, mas... Tô tentando. Falando nisso... As armas d'água que você queria. Quase morri por elas. Surpresa. Ok. Primeiro, eu vou destruir você. Depois conversamos. Você vai ficar encharcada. Agora vamos ver, garota vagalume. Tá com medinho? Ellie, vamos! Você vai pagar por isso. Ah, quê? Ah, oh, cara! Toma! Acabei com você agora. Quê? Você mal me acertou. Tá toda molhada. Ok. Conta até 5. Vou me esconder e vamos nos caçar. Quem for atingida primeiro, perde. Tá bom. Feche os olhos. 1, 2, 3, 4, 5. Pronta? Beleza, vamos lá. Beleza, melhor de 3. Vamos de novo. Beleza. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Hora de morrer. Ugh!
volta aqui. Ah, tá. Empatamos. Conta aí. Beleza. Um, dois, cinco. Pronto ou não, aqui vou eu. Peguei você, ganhei, peguei você, ganhei. Uau, tá, sabe o quê? Você teve sorte. Sorte? É. Ha! Quer jogar de novo? Eu só... Você precisa voltar. Preciso voltar. Ok, tudo bem. Posso pelo menos te acompanhar? Eu acho. Vamos, tenho que pegar minha mochila. Ei, então... Eu fui muito grossa. Mas... É isso que eu penso. Você devia ir. Isso é uma coisa que você queria fazer. Sabe? Há tempos, então... Quem sou eu pra impedir? A única pessoa que pode. Não, por favor, não vá. Eu vou ficar tão triste sem você. Eu vou ficar bem. E você também. E a gente vai se ver de novo. Fique com elas. Não vou usar pra nada mesmo. Ainda anda com aquele Walkman? Sempre. Deixa eu ver. Aqui. O que tem aqui? Ah, aquela fita que você me deu. Você vai mesmo ficar triste sem mim. Cala a boca. Deixa isso. Vem aqui. O que a gente vai fazer? Vai ver. Isso aí. O que você... Sério? Vem cá! Sobe logo aqui. Que idiota. Vem logo! Aqui! Que isso? Ei, o que foi? Não vai. Pelo quê? O que a gente faz agora? Vamos dar um jeito. Mas acho que a Marlene não vai cair. Espera. Joel!
Merda! Não! Não! Merda! Merda! Que diabos? Me dá isso. O que estamos fazendo aqui? Quem é que se importa com aquele velho e uma garotinha? Quando mais cedo encontrarmos eles, mais cedo saímos daqui. Confere se essa área está limpa. Vou dar uma olhada por aqui. Dê uma olhada lá atrás. Filho da puta! Separem-se! Ok. Tô indo buscar você, Joel. Esses caras querem briga. É isso que eles vão ter. Vou chegar até ele, costurar ele, e depois eu vou dar o fora daqui.
onde? Ah, cara. Alguém já olhou aqui? Ah, vão se ferrar. Que diabos foi isso? Quê? Que foi? Merda! Abaixe-se! Espere os outros! Graças a Deus. Aí tá você. O que você achou? Shhh. Esse lugar está infestado. Merda. Vamos expulsar eles. Nos dê cobertura. Mais algum babaca? Não? Tá bem.
perto. Eu preciso dar a volta. Ok. O que foi isso? Como é que vamos saber se eles estão aqui? Estamos por esse lugar inteiro. Tem pegadas de cavalo entrando, mas nenhuma saindo. Eles estão aqui. Talvez já estejam mortos. Então eu quero ver os corpos. Certo. Vasculhem a área. Ah, merda! Nossa, ela pegou ele!
Vamos, apareça! Pronto. É isso.